Olha, veja só você. CEO da Robinhood. CEO da Robinhood. Diz que Doge pode se tornar a moeda da internet. Parabéns pra ele. Não, eu tô botando as palmas aqui. Tô botando as palmas. Porque, na verdade, a gente tem que comentar sobre a façanha, o malabarismo que esse cara teve que fazer para conseguir chegar a essa dedução incrível. Porque o cara tem que ser um gênio para chegar nessa conclusão, né? O cara tem que ser um gênio para chegar nessa conclusão. A mesma conclusão que chegou o patrono do nosso canal. Não é? O patrono do nosso canal. Será que o CEO do Robinhood, da Robinhood, o que é isso? Tá querendo, será que esse cara tá querendo tomar o lugar do Elon Musk e virar o nosso patrono? Que é isso? Criptomoeda. O que será? O que será? Hein? O que? Vamos descobrir quais as ideias dele para transformar a Doge na moeda da internet. Vamos começar as premissas que ele assume. Vamos começar pelas premissas que ele assume. Tá? Premissas. Então vamos lá. Primeira premissa. Pô, o fee de transação da Doge é muito baixo. Não é? O fee de transação da Doge é muito baixo. Talvez porque não tenha congestionamento na rede da Doge. Não é? Por que o fee de transação do Bitcoin subia? Porque era muita gente querendo utilizar o Bitcoin. Não tinha espaço no bloco. O minerador escolhe quais transações ele coloca no bloco. E ele colocava primeiro as transações que deixam o fee maior. Nessa brincadeira, você vai leiloando o fee para que a sua transação entre logo no bloco. Logo, a transação fica mais cara. Aí chegou uma tal aí de Lightning Network na vida do Bitcoin. O que aconteceu com os fees de transação do Bitcoin? Caíram. Consideravelmente. Hoje você faz uma transação de Bitcoin a centavos. Ah, fora isso, né? Fora isso. Fora o fato de chegar uma Lightning Network que derrubou o valor do fee do Bitcoin absurdamente, você pode fazer transações com Segwit e tem um fee muito mais baixo. E pode agora fazer transações com Taproot. E tem um fee ainda mais baixo. Você está fazendo transações aí de Bitcoin a poucos centavos. Ou na Lightning, nem dá para chamar de fee. Cara, você vai pagar um, dois, que seja 20 satoshis numa transação de Bitcoin na Lightning Network, não dá nem para dizer que aquilo é fee, né? Mas, na cabeça do senhor Vlad Tenev, CEO da Robinhood, 0,003 centavo de dólar, né? Dólar. É um valor baixo, beleza. Então, tá comparando aí de 1 a 3%. Com quem que ele compara? Com as redes de cartão de crédito. Ó, ó, ó. Joinha, mano. Palmas pra ele de novo. Que comparação boa, né? Vamos comparar o fee de uma rede. O fee de uma rede. Que teria o potencial de substituição financeira global. Vamos falar Bitcoin, Doge. É que eu tô colocando no mesmo cesto, no mesmo balaio. Vai, Bitcoin. Com o fee que é pago por uma rede de cartão de crédito, que é um serviço dentro de uma rede financeira. Tá? Então, vamos lá. Parabéns, senhor Vlad. O senhor conseguiu ter sucesso absoluto de 0% já na primeira. Vamos lá. Vamos tentar. Vamos continuar. Eu acho que melhora. Eu acho que melhora. Né? O fee do Bitcoin é Bitcoinzinho só se ele for mineiro. Né, fi? Se ele for mineiro, é, doutor Valotinho. Se for mineiro, é. Né? Bom,
Aí ele fala, né, é ideal, é o aí ele vem para a questão do tempo de bloco, block time. Ele fala, ó, o tempo é ok, né? O tempo de um minuto por bloco, aí, o bloco do Doge tá ok. Precisa escalar. Precisa. Mas, um bloco de um mega por minuto tá chegando aí numa casa de 40 transações por segundo na Doge. Aí ele fala, pô, mas é muito pouco. Chega a Visa aí que faz 65 mil transações por segundo. A Doge precisa melhorar a performance, né? Bloco de um minuto. Bloco de um minuto. Com... é de um mega. 40 transações por segundo, TPS. É baixo. É melhor que o Bitcoin, mas é baixo. Porque ele já acha que é melhor que o Bitcoin aqui, né? Ele já acha que é melhor que o Bitcoin. Ele tá desconsiderando a existência da Lightning Network. Pra esse cara, nem cara... O que é Lightning Network para um cara que vem considerar o fee de transação vai comparar com uma taxa de cartão de crédito, né? O que, né? Porra. Então, beleza. Então, um mega de bloco a um minuto, 40 transações. Porra, então você perde o Bitcoin. Bitcoin é horrível, horrível, né? Desconsiderando a existência da Lightning Network. Desconsiderando. Aí ele compara de novo com a Visa, que faz aí 65 mil transações por segundo. Então precisa melhorar. Então como que você melhora? Como que você resolve? Como que você resolve? Você resolve aumentando o tamanho do bloco para 1 giga e depois para 10 giga, né? E aí você vai ter todo o throughput necessário para movimentar uma moeda global para o futuro. E fala que solução de Layer 2 não são mais necessárias. Parabéns! Parabéns, Sr. Vlad, CEO da Robinhood. Obrigado aqui por nos agraciar com toda essa sua sabedoria, né? Para você poder transacionar 10 GB de bloco por minuto na internet, né? Para manter o tempo de bloco aí de 1 minuto. Mantém, cara, que é isso, né? Aumenta para 1 giga, fácil, tá rápido, tá fácil transitar 1 giga por minuto na internet, né? Mas a solução não é ficar no 1 giga. Porra, mano, é só aumentar para 10. Não é? É só aumentar para 10. Pois é. É... mano... sério, sério. Ô, senhor Vlad, vamos conversar? Vamos assistir o Morning Crypto? Vamos trocar uma ideia aqui? Fala assim, ó. É... não, né, cara? Porra, cara. Não é possível, mano. Aí, ele vem tentar se justificar. Ele vem tentar se justificar. Ele fala, então, agora os críticos vão falar que isso vem com um custo, né? Vem com muito custo e que os entusiastas querem rodar um full node num Raspberry Pi, não vão mais poder fazer. Ele falou, processar 10 GB de blocos por minuto vai requerer um hardware mais sofisticado. Mas eu acho que é um trade-off justo. Eu acho que é um trade-off justo. Esse cara, ele desconsidera que esses blocos têm que descer numa infraestrutura inteira em diversas máquinas ao mesmo tempo. Que o bloco tem que ser validado e que o método de consenso valida o peso de dificuldade, que os blocos com uma dificuldade maior são processados no lugar, são substituídos. Esse cara nunca ouviu falar em reorganização. A gente tem uma live onde a gente explica como reorganização acontece. No detalhe, aqui, né? Mano, é inacreditável o cara chegar nessa altura do campeonato, depois de 2015 que a gente teve a BIP 101, Bitcoin Unlimited, 2015, a gente teve toda a treta em 2017 para sair a Segwit.
Segwit 2.0, Segwit 2, né, na verdade, 2.x, né? Segwit 2. Aumento de bloco, criação de Bitcoin Cash, criação de Bitcoin Satoshi fucking Vision do fake Toshi. Toda a treta que acontece toda vez ao redor do Bitcoin, agora com a entrada da Taproot, de novo, discussão, aumento de bloco, banana, reorganização, melhoria da eficiência do armazenamento de informações. Aí me vem um maluco desse que acaba de listar a Dogecoin no seu aplicativo com uma solução mágica para resolver a questão. A solução mágica é só aumentar para 1 giga e depois para 10. Cara, eu li isso aqui e eu entrei numa crise de depressão. Aí depois ele fala do número de emissão de moedas também, que, né, que o supply é infinito, né, que, mas é menor que dólar e tal, que beleza. Mas é inacreditável, inacreditável. O CEO de uma empresa desse porte vir pra internet e falar descarregar, né? Descarregar. Cara, foi muita besteira numa tuitada só, mano. E que é isso? Ô, CEO da Robinhood. A gente tem que conversar. Aqui, ó. Olho no olho. Vamos bater. Olha pra mim de novo. Isso era uma piadinha, não era, meu senhor? Isso era uma piadinha, não era, meu senhor? Põe tudo junto aí de uma vez. Vai fazer barulho, vai pra lá, né, mano? Caraca, velho. Que puta, cara. Ah, tudo junto nessa bodega. Não é possível, mano. Não é possível que o cara me manda uma dessa num dia desse, nessa altura do campeonato. Não é possível que esse cara continue aí, que os investidores do Robinhood considerem esse cara aí pleno das suas faculdades mentais de continuar à frente da empresa. Brincadeira, mano. Aff, cara. Inacreditável, mas é isso. É isso, a diversão do dia. A diversão do dia é essa pra vocês. Tá? É tão fácil, galera. Vai lá, aumenta o tamanho do bloco. Desconsidera a infraestrutura de internet global. Pra ele, 10 GB por minuto na internet é factível. É um trade-off aceitável. Hoje tem que ter galopira, né? Já teve essa... Mano, que é isso, cara? Que é isso? Isso aqui, eu vou te falar. Eu fico meio pá quando eu vejo quando eu leio esse tipo de coisa. Porque é meio que inadmissível. O pessoal vem... Sei lá, cara. Eu tenho tantos adjetivos que eu não quero... Não solto na live. Em minha cabeça, eu fico tendo que escolher as palavras. Sabe aquelas... Forma aquela nuvem de palavras? Eu tenho que ficar pescando... E as palavras que eu falo são as pequenininhas dentro da nuvem de palavras, são as que eu quero falar, que são as gigantes, né? Olha lá, o André Julião. É, isso a SEC permite, né? Criar um broker de fee zero com spread no bid ask, sem os usuários entenderem a não transparência dos preços dos ativos. Ah, sem dúvida, né? Isso aí pode. Também é super permitido criar plataforma onde você não precisa ter o ativo, né? Como era até pouquinho tempo atrás. Agora é que eles criaram as carteiras custodiadas. Não custodiadas, né? Que o usuário pode ter a cripto na wallet dele. Mas até pouquinho tempo atrás, era só cripto indexada. E cripto indexada é o número que os caras bem entenderem, né? Isso pode. Manda a Neon visitar ele. Boa! Dá-lhe dedada. Merecia, talvez resolva, né? Streaming de filme 4K fica no chinelo com essa. Fica? Porra, cara.
Ou se fica, né? É, mano, ai. Sério, sério, eu fiquei doidão com essa, maluco, cara.